Aqui, mas vai ficar isso. Ah, som. Ah, som. Ah, testando. Tá me ouvindo aí? Senhoras e senhores, muito boa tarde! Nossa Senhora! Vamos dizer assim, ó, eu vou fingir que não escutei esse boa tarde, porque na realidade eu não escutei. Eu vou sair, aí vai começar tipo o um estilo baladinha. Aí vocês, na palma da mão, tchá, tchá. Pode ser? E aí vocês também podem fazer uma dancinha também, tipo, isso pode fazer. E aí a gente faz um clima muito mais divertido, tá bom? E aí, senhoras e senhores, eu quero de boa tarde! E aí vocês. Posso acreditar? Vamos lá! DJ, você tá pronto? 3, 2, 1, DJ som na caixa! Vai, quero ver, mais alto, vai! Todo mundo com a palma da mão, vai! Tchau, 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 tchau! Senhoras e senhores, ladies and gentlemen, Campuzeiro, senhoras e senhores, boa tarde! Uau! Foi muito, mas muito melhor do que eu imaginava. Senhoras e senhores, muito boa tarde e bem-vindos a Campus Party. É o maior e o principal acontecimento de tecnologia do Brasil. E aqui, a Camp Noodle não podia ficar de fora. Por que Cup Noodles não podia ficar de fora? Porque falou em tecnologia de alimento, é com a gente. 3 minutinhos é o suficiente para preparar uma refeição e você não precisa sair da frente do computador. É rápido, é fácil e muito saboroso. E eu quero saber quem quer Cup Noodle aí, dá um grito! Esse não foi tão bom. Quem quer Cup Noodle, dá um grito! Uau! Eu preciso de 9. Vocês me ajudam? Eu preciso de 9 pessoas. São 3 equipes de 3. Tem o pessoal que levantou a mão aqui, ó. Pode ser esse meu amigo. Aquela menina também, pode vir você aqui, ó. Isso, vem também. 9, 9 pessoas, vem. Vem aqui no canto, ó, e vamos subindo ali, ó. As promotoras vão ajudar. Isso. Vem, vem.
Ó, me ajuda. Essa, eu queria que ela viesse também. Essa de branco aqui, ó. Isso, vem, vem, vem. 9, isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vai acontecer um super desafio Cup Noodle aqui. Não percam essa oportunidade de levar os nossos Cup Noodles. Vem aqui, vem aqui. Antes de mais nada, cadê o aplauso para os nossos corajosos? Uau! Vem, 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 vem aqui, vem cá, vem cá. Vem aqui, todo mundo, todo mundo, todo mundo. Eu quero ouvir o seu nome. Aqui, ó, pode ficar aqui, ó, tudo de frente. Cara, todo mundo olhando pro pessoal do palco, aqui, ó. Vem cá. Seu nome, minha amiga? Haline. Haline, com R. Haline. Cadê o aplauso pra Haline aí, gente? Seu nome é? Paulo. Cadê o aplauso pro Paulo aí? Nome? É Luiz. Luiz. Gabriel. Gabriel. Alex. Alex. Ricardo. Ricardo. Ana Carolina. Renan. Renan e? Daiane. Cadê o aplauso para eles aí, pessoal? Uau! Bom, esses são os nossos primeiros participantes e eu vou fazer assim, eu vou dividir vocês em três times, pode ser? Nós temos duas, três meninas, certo? Então, meninas, vamos fazer assim, ó. Uma, duas, três, as três meninas para cá, pro balcão. Vocês, um, dois, três, para esse lado, ok? E vocês três vão ficar aqui comigo. Ah, como é que vai funcionar? Eu vou explicar como vai ser a nossa dinâmica e eu preciso que vocês fiquem muito, mas muito atento no que vocês vão fazer agora, tá ok? Primeiro, vocês ficarão com esses cups gigantes aqui para agarrar os ingredientes, ok? Esse cup noodle é de tomate. Pode ver aqui, ó, tomate. Esse cup é do quê? Galinha caipira. E esse aqui? Costela. Bom, vocês vão ter que pegar os ingredientes, ok? Aqui desse lado, vocês vão jogar os ingredientes para ele. Então, vamos supor, da mesma equipe é você, equipe 1, você da equipe 1 e você da equipe 1, tá bom? Você vai jogar os ingredientes que nós temos aqui, ó. O que, que é isso? É uma coxa. Nós temos aqui cenoura, cebolinha, o ovo e você vai jogar lá pro cup galinha caipira, ok? Nós temos desse lado o tomate, o brócolis e o milho. Você é da equipe número 2 e vai jogar com ele, certo? E você vai ser o responsável da equipe número 2, ok? E equipe número 3, que é o de costela. Nós temos aqui a costela, o pimentão, o milho e a cebolinha, tá bom? Essa é a ordem dos ingredientes de vocês. Tomate, dá pra ver a ordem aí? Galinha caipira, olha aqui, ó, a ordem, tá vendo? Tum, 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 ok? Perfeito? Você... Vem aqui atrás de mim. Responsáveis, vem aqui. Venham, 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 venham. Terão que estar aqui com os papéis. Segura aqui os papéis. Segura os papéis. O outro papel. E os microfones. Tum. Seu microfone. Seu microfone. Segura. E o seu microfone. Cadê o outro microfone? Roubaram. Boa. Qual é o objetivo do jogo? Vocês falam o objeto, o ingrediente, e vocês arremessam. E vocês têm que pegar, tá bom? Mas o jogo tá muito fácil, porque só jogar o ingrediente é muito fácil, certo? Então, a partir de agora, elas vão ser vendadas. Ah, elas vão vir andando. Então, tá bom, pode ser. Então, você pega o ingrediente e vem andando e coloca dentro do cup noodle, pode ser? Pode colocar, não precisa jogar, tá ok? Então, pode vendá-las, pode vendar. Vocês com o microfone vão ter que dar a dica de qual ingrediente elas têm que pegar, fazer todo o trajeto e colocar aí dentro. E vocês têm que fazer a dança da paniquete aí do lado, pode ser? Perfeito. Vamos lá? Vocês estão prontos? Som. Estão prontos? Tranquilo? Estão prontos? Vocês ajudam aí na hora de pegar os ingredientes quando elas estiverem chegando perto de vocês. Tá bom? Tranquilo? Tranquilo? Tudo certo? Peraí, não, não, é pra jogar então. Vamos jogar, ó, ó, vamos fazer assim, vamos fazer diferente. Vamos jogar os ingredientes, tá bom? Pode arremessar, pode jogar. E vocês podem se movimentar pra pegar, é isso aí, tá bom? Vocês jogam e eles pegam. Tá todo mundo pronto? Microfone, vocês estão prontos? Sim. Testa, alô, pronto, oi, pronto? Oi. Pronto. Então vamos lá? Todo mundo pronto, conta comigo. 3, 2, 1, valendo, vamos lá? 3, 2, tomate. 2, 1, valendo! Boa, boa, um foi? Oh, jogando, dois jogando. Brócolis. Jogando. Boa. Brócolis, boa. Vai.
Azul. Cebolinha. Cebolinha. Boa. Não, coloca pro. Cebolinha. Vai, jogou. Joga. Ui, quase. Um milho. Ovo, pode. Boa, jogou. Pode. Falta mais, tem mais, tem mais. Joga mais. Brócolis. Cebolinha. Brócolis. Ok. Aí. Mais dois. Pode pôr mal do outro, fiquem à vontade. Boa, perfeito. E uma cebolinha. Cebolinha. Último ingrediente. Cebolinha. Cebolinha. Joga. Uau. Cadê o aplauso pra ele aqui, pessoal? Ai, sai que é tua, Taffarel. Perfeito. Fomos. Vamos descobrir quem tem mais ingredientes a partir de agora. Vocês me ajudam na contagem, meninas? Quantos ingredientes temos aqui na galinha caipira? Vamos lá? Vamos contar? Um. Cebolinha. Dois. Ovo. Nós temos aqui. Três. Uma coxa de frango. Caramba, não sai. Quatro. Outra coxa. Cinco. E cadê o aplauso para a equipe número um aí? Cadê o aplauso para eles? Cinco ingredientes. Cinco. Vamos ver a equipe número dois. Aqui está muito cheio. Vamos começar por vocês, que vocês foram pior. Pode ser? No de costela. Vamos dar uma olhada. Nós temos milho, um. Nós temos pimentão, dois. Nós temos cebolinha, quatro. Três, foi o que eu disse, só para ver se estavam espertos. E quatro costelas. Cadê o aplauso para eles aí, pessoal? Uau! Último, e eu não sei se vai ser o vitorioso, porque tem muita coisa aqui dentro. No cup tomate, nós teríamos um brócolis. Dois, outro brócolis. Três, um tomate. Quatro, outro tomate. Cinco, milho. E acabou. Nós temos dois vitoriosos aqui. É isso? Nós temos? Cadê os seis participantes? Pode vir aqui os seis vitoriosos. Pode vir, pode vir. Pode vir, pode vir. Vem. Senhoras e senhores, cadê o aplauso para os nossos vitoriosos? Vocês acabam de ganhar um prêmio, uma mochila. Cadê a mochila? Entra a mochila. Vem. Cadê o... Oh! Não ouvi, hein? Ó, o prêmio! Nossa, vocês acabam de receber um kit, ok? Que nesse kit tem muita coisa legal. É uma mochila nova da Cup Noodle. E ele tem aqui dentro vários sabores de cup. Inclusive o nosso lançamento, o nosso galinha caipira picante. Então tem muita coisa legal. E recebam com forte aplauso nossos participantes, os vitoriosos do nosso desafio de hoje. Pessoal, o pessoal que não recebeu, pode ir lá na frente para receber, tá bom? Muito obrigado. E mais uma vez, cadê um forte aplauso para a gente aqui, para os nossos participantes? Lembrando, muito obrigado pela participação. Lembrando que nós temos aí o nosso food truck aí para você experimentar, degustar os nossos sabores maravilhosos. E nós temos também a nossa área de relaxamento para você fazer uma super massagem aqui perto. Então fiquem à vontade, divirtam-se, aproveitem. Cup Noodle, um beijo no coração e tchau, tchau, tchau! Vai, DJ! Tchau! Uau, uau!